vocês. Olá, gente, bom dia! E aí? Todos animados para começar e ter um dia maravilhoso hoje? Bom, eu já tô aqui super animada, são 8 horas da manhã, mas já tem mais ou menos uma hora e meia que eu tô de pé. Já fiz várias coisas aqui na casa e hoje, gente, está especialmente empoeirado. O ar está uma ventania, muita poeira, mas eu tenho bênçãos para contar para vocês. Bom, hoje começa oficialmente a execução da segunda fase da obra, que é fechamento lá da parte de cima com a alvenaria. Eles já estão subindo os tijolos, já vou mostrar para vocês. E a outra coisa que eu tenho para falar: já contratamos o calheiro, ele já veio aqui, já mediu tudo. E espero que ele venha amanhã colocar essa calha, porque o meu medo é a chuva. E a calha tá passando aqui no meio da minha casa, porque eu dividi a casa em dois para fazer a reforma. Então, eu tô fazendo a reforma numa parte, que eu tô colocando laje numa parte. E para quem tem dúvidas sobre o que eu tô fazendo na minha casa, gente, olha, não utilizei estrutura nenhuma da minha casa, porque ela não tem estrutura. Então, tudo que tem aqui foi projetado... pilotes, né? Os pilares vindo assim, independente de uma sapata. Aliás, não foi sapata, que foi uma fundação mais profunda para aguentar, né, o peso. Então, é independente da casa. Eu tenho aqui uma fundação e aqui é a laje. Então, é independente da casa. Estou fazendo essa parte para depois ligar a casa antiga a essa estrutura nova. E vai dar tudo super certo, porque já deu certo em nome de Jesus, já tá ficando tudo perfeito. Vou mostrar ali pra vocês como que tá lá fora. Vamos começar o nosso dia todos animados. Ai, gente, fiquei tão feliz com o comentário que eu li, que da Ziara. Ela disse que depois que me vê aqui organizando a casa, organizando a cozinha, e ela se motiva pra... tá trabalhando na cozinha dela também. E é isso que eu quero trazer para vocês, motivação. Quero agradecer a todos vocês que veio aqui e marca o ponto. A Maria de Fátima, a Gorete, a Rosângela, a Anabela. Todas vocês, gente, são maravilhosas, né? É, a Hilda, a Ziara. Eu tenho aí mais ou menos umas 10 pessoas que são as pessoas que estão comigo assim, ó, há um tempinho, que eu gosto de coração. Então, sempre que eu posso, eu tô lá respondendo os comentários. E é isso, gente. É, ontem a minha rotina se encerrou tipo 10 horas da noite, né? Eu, inclusive, filmei até 9 horas, postei em tempo real, porque eu tô fazendo esse diário. Tô achando o máximo vocês estarem lendo esse diário, porque eu venho aqui, eu falo pouco. Na realidade, eu escrevo o diário e vocês estão lendo. Eu tô achando isso maravilhoso. Quem gosta de leitura, né, gosta de estar vendo e lendo também, que eu acho assim uma técnica maravilhosa para eu trazer o meu conteúdo, entreter vocês. Vocês deixar aí o meu vídeo correndo, tá fazendo alguma coisa. E a gente cuidando do lar, cuidando da nossa casa. Porque ó, o lugar que a gente mais fica na vida é a nossa casa. Tirando o trabalho, mas o lugar que a gente quer ficar é a nossa casa. Por isso que a gente tem que estar assim com a casa do jeito que a gente se sinta bem. É, em termos de térmica, da gente não passar calor dentro da casa, se ela for muito calorenta, de tentar mexer na casa para ficar menos calor. É, se precisa fazer uma reforma, cobrir um buraco que saiu na parede. Gente, isso dá gosto de fazer. Eu tenho um gosto de fazer isso. E graças a Deus isso está acontecendo. Tem muitas coisas para mostrar, além do nosso diário. E depois vocês não saem que eu volto para finalizar esse vídeo com vocês.
e só bênçãos para nós no dia de hoje. Que Deus esteja conosco, que seja tudo maravilhoso. Quando a gente colocar a nossa cabeça no travesseiro hoje, vamos estar todas com a missão de um dia cumprido e já esperando pelo próximo amanhecer de Deus na nossa vida. Então, bora, filho! Gente do céu, imagina a terra. Vou mostrar pra vocês. Gente do céu, pensa na poeira que tá lá fora. Eu vou lá, eu vou colocar um lenço na cabeça, que senão meu cabelo vai ficar pura terra. E vou tentar fazer aqui uma máscara improvisada, porque eu tenho que molhar as plantas agora cedo. Não posso deixar, porque tá quente demais. E elas já estão tão ressecadinhas, gente. Ai, meu Deus, eu tenho que fazer isso. Então, bora pro vídeo, né? Meu Jesus. Gente, tá de assustar. Aí fico super preocupada, meu Deus, com a saúde das crianças com essa poeira.
E agora eles começaram a colocar aqui o zinco e ele, vocês estão vendo que ele pega da laje até a telha. E aí ele vai tampar ali a laje, vamos fazer um rufo para não molhar aqui dentro. E olha como ficou. Aqui eles já estão terminando de fixar. Gente, que maravilha! Gente, olha, terminaram a calha, olha. Estão vendo aquelas frestas? Aquilo ali, gente, eles vão depois por cima colocar silicone de poliuretano, né? Pra fixar. E ali vai tijolo, ó. Naquela beiradinha ali vai tijolo pra fechar. Mas aí o que que acontece? Aqui vamos fechar de plástico por enquanto, porque eu não posso trabalhar aqui agora. Tem que manter minha cozinha, né? Então eu vou fechar de plástico, vamos grampear pra não entrar mais poeira por cima. E essa baguncinha aqui, minha gente, vai ficar para o próximo vídeo. Olha só, até que eles não bagunçaram, pensei que eles iam bagunçar mais. E aquela poeirona acabou. Então, graças a Deus, né? Acabou por hora, gente, porque a coisa aqui não tá fácil. Mas pelo menos agora, olha, está tudo tampadinho e a sala até ficou mais escura. Já vamos, né, nos livrar da poeira que entrava por ali. Porque ali, ó, vinha um ventão e trazia tanta coisa. E a chuva que agora, graças a Deus, eu já não estou com tanto medo dela aparecer. Já vou começar a pedir a Deus agora a chuva. Ó, ainda deixei umas coisinhas aqui, ó. Porque eu não mexi com nada. Porque amanhã eles vão retirar aqui essas tábuas. Eles vão retirar as tábuas desse lado, tirar tudo aqui, essas tábuas que estão. E aí vamos fechar com plástico. Esse fechamento com plástico certamente não será amanhã, mas vamos tirar essas tábuas. Então vai fazer bagunça aqui. Por isso que hoje eu estou na cozinha da mamãe. Tinha feito já comida ontem à noite e tô na cozinha da mamãe. É isso, gente, eu vou virar pra finalizar com vocês. E é isso, gente. Obrigada por assistir até aqui. Término de mais um diário. Tudo que eu dividi com vocês foram os acontecimentos e as emoções, alegrias. Vocês não sabem o tanto que eu tô feliz de ter colocado essa calha aqui, porque era meu medo mesmo. Um pavor de cair uma chuva bem dentro da minha sala. E tudo assim vem pra trazer mais serviço pra gente, dificuldades. Eu vou ficar aí, eu acho que amanhã, sem entrar na minha cozinha ainda, porque eles vão tirar as madeiras, como eu falei pra vocês. Mas eu já quero começar a organizar, colocar a estante no lugar. Tenho vários planos pra deixar essa sala bem bonita, embora ela esteja assim, né? Com as paredinhas em reforma. E é isso, gente. Te espero no próximo diário. Beijos!